folha. Aqui, ó. Maçãzinha aqui, ó. Maçãzinha aqui, viu? Hoje é 7. Hoje é 7 do 1 de 2022. A primeira voltinha aqui, depois que veio de meu amigo neném aqui. Aqui é a maçãzinha, viu? Aqui é o maçãzinho, a soltura aqui, ó. Olha a maçãzinha aí, ó. Esse é o maçãzinho, viu? Esse vídeo vai especial para Jesus Cristo. Esse aqui é o maçãzinha, viu? Nem melhor e nem pior. Apenas incomparável. Primeira voltinha, depois que veio do prego do meu amigo neném. Esse é o maçãzinha, viu? Hoje é 7 do 1 de 2022. Maçãzinha. Olha. Nem melhor e nem pior. Apenas incomparável.